De volta com Caixa de Música. Hoje a gente tá aqui com o Baalzinho, lançando seu disco Tudo Para Mim, pela gravadora Novo Tempo. Já tá em todas as plataformas digitais, mas para você que quer o físico, entra lá no site da gravadora. Olha, quero falar também da revista Acordes, um guia de estudos da Bíblia. Importante estudar a Bíblia, né, Baalzinho? Muito importante. Isso aí! E você que gostaria de estudar, a gente tem esse guia aqui especial para te ajudar. É um guia mesmo, como fala, um guia para ti. Não é ele que vai fazer as coisas acontecem pela palavra de Deus. É apenas um instrumento aqui nesse estudo. A gente manda de presente para você. Você pode ligar em horário comercial, 0 operadora 12 2127 3121. 0 operadora 12 2127 3121. Ou entrar lá no nosso site caixadesmusica.com.br e fazer o seu cadastro. A gente manda para você. Quero ler aqui alguns contatos. Alguns comentários. Deixa eu achar aqui. A gente tá passando, tá retransmitindo também pelo Face. Tem um monte de gente comentando. Deixa eu ler aqui. Só um pouquinho. Jussara Gonçalves Silva fala que bênção esse rapaz, que ele possa alcançar e resgatar inúmeros corações pro nosso Senhor. Glória a Deus pela sua vida. Amém. Roberto Marlene e Marlene fala: ô Baalzinho. Não, o Leozinho tava de plantão esperando começar o programa. Ele tá ensaiando a música desde ontem e já tá na ponta da língua. Só esperando o playback pra chegar na igreja e cantar. E ó, se não tiver, se o playback não chegar, chama um amigo pra tocar. Vai ficar mais legal ainda, né, Baalzinho? Legal, Léo. Tamo junto, Léo. Aí, isso aí. Tamo junto, garoto. Zaida... Glaucio, oi Baalzinho, oi Darlene. Nós amamos muito vocês, as... Vossas músicas transformam vidas. Amém. Um beijo para sua mãe Maria. Ela deve ser lá em Moçambique, né? Falando voz, a gente não fala, usa muito assim. Noelene Guimarães, Glauci. Eu sempre assisto, ela assiste o programa ao vivo e reprise aqui. Ela tá vendo aqui a gente. Um beijo para ela. Deus abençoe. O Wilton Júnior, com certeza é um belo instrumento nas mãos do Espírito Santo esse menino. Deus seja louvado. Amém. Glória. Por isso. Baalzinho, o que você gosta de fazer além de cantar? Eu gosto muito de jogar bola. O que você joga? Futebol? Futebol, uhum. Qual é a sua posição? Eu gosto de ficar no gol e goleiro, e atacante. Legal. Uhum. Ah, tu gosta de duas coisas, né? É. Goleiro e atacante. Eu também gosto. Mas é daqueles goleiros que saem pra atacar? Não, eu gosto de ficar lá mesmo, que se eu ir pra linha, também gosto muito de produzir vídeo. Todo transpirando, todo vermelho. Jogando. Gosto muito também de produzir vídeo, que eu tenho um canal no YouTube e eu gosto muito de produzir. Qual que é o seu canal? É Canal do Baalzinho. Canal do Baalzinho, procura lá no YouTube. Escreve lá, galera! Legal! Além de produzir vídeos, o que você fala nos seus vídeos? Quais são os conteúdos que você gosta de falar? Eu faço vlog, né? Eu tô fazendo vlog também, um vlog diário. Eu fiz também do Campuri. Eu faço tags também. Eu tô com uma ideia agora também, vou dar um spoiler, que é contar de cada música do meu CD, falar um pouquinho sobre do que se trata, como é, qual é a mensagem de Deus que traz pra gente, também colocar isso no canal. Legal. Uma curiosidade sobre essa música com ele, que você vai cantar agora, próxima. Essa música é pra todos os desbravadores do Brasil aí que estão assistindo, a gente vai cantar aí agora com ele. Darlene Lima, vamos lá. Vou proclamar, sem temer, sem hesitar, vou marchando com Jesus. Pela graça do Senhor, cumprirei os ideais, pois
pois eu sou desbravador a serviço do meu rei. Nada pode me deter. Com ele eu vou avançar, muros e muralhas derrubar. Gigantes eu vou enfrentar, Cristo vai à frente a me guardar. Oh, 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 oh. Desbravador eu sou, pela graça do Senhor cumprirei os ideais, pois eu sou desbravador a serviço do meu rei. Nada pode me deter. Com ele eu vou avançar, muros e muralhas derrubar. Gigantes eu vou enfrentar, Cristo vai à frente a me guardar. Com ele eu vou avançar, muros e muralhas derrubar. Gigantes eu vou enfrentar, Cristo vai à frente a me guardar. Oh, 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 desbravador eu sou. Com ele eu vou avançar, muros e muralhas derrubar. Gigantes eu vou enfrentar, Cristo vai à frente a me guardar. Com ele eu vou avançar, muros e muralhas derrubar. Gigantes eu vou enfrentar, vai à frente a me guardar. Oh, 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 desbravador eu sou. Oh, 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 desbravador eu sou. Amém, glória a Deus. Cantou essa no Campuri Online? Cantei essa. Como é que foi a reação do pessoal? Nossa, galera, gostou demais, mandou nas mensagens, na live. E tu já foi desbravador? Eu sou desbravador. Ah, toca aqui, como que é o nome do teu clube? É Astro Rei, um abraço aí pra galera do Astro Rei que tá assistindo aí também. Tamo junto, galera. O que você mais gosta de fazer com os desbravadores? Tem gente que gosta de Ordem Unida, tem gente que gosta das provas lá. O que você gosta? Eu gosto muito de Ordem Unida e uma brincadeira que é rouba lenço. Acho que o nome é assim, o rouba lenço, rouba do lenço, alguma coisa assim. Eu gosto muito. Que no uniforme vocês usam um lenço amarelo, uhum, né? Uhum. É amarelo. É amarelo, amarelo. Isso. O rouba do lenço é muito bom, porque é duas equipes, aí uma fica aqui, outra ali. Aí vem dois, fala o número escondido, aí vem dois, tentar roubar o lenço é muito massa. Aí todo domingo tem desbravadores. Todo domingo. Eita, beleza. Desbravador lá, embaixo do sol, rachando a Bahia. Que legal. Ó, o disco do Balzinho, Tudo Pra Mim, como eu disse, tá nas plataformas digitais. Aqui tem, olha só, é duplo, o CD físico vem com playback já, tá bom? Pra você adquirir. E são 12 músicas, quem sabe pra você já aprender a cantar aí com a sua turma, com os desbravadores, já fica a dica. Você pode entrar em contato com o Balzinho através de contatobalzinho@gmail.com, contatobalzinho@gmail.com, contatobalzinho@gmail.com. Onde que a Darlene foi, gente? Você vai voltar pra cá? Hã? Ela saiu aqui, eu falei, gente, onde que ela tá indo? Fica aqui, Darlene. Quer mandar um beijo pra alguém, Balzinho? Quero mandar um beijo, olha pra cá. Pra cá. Quero mandar um beijo pra Bubu, Camilinha e Luminha, que estão assistindo aí, Tia Keu, minha avó, Tio Júnior, todo mundo aí. Valeu, galera. Tamo junto. Amo vocês demais. E, ó, vocês que estão assistindo, fiquem ligados que Balzinho Vira e Mexe vai estar aparecendo por aqui, pela nossa programação. Isso aí. A gente termina agradecendo a tua presença, Balzinho. Muito obrigada também por essa oportunidade. Que Deus conduza feliz vocês, Darlene. Amém. Nessa nessa caminhada aí. Eu vou voltar aqui ao Caixa de Música. Como sempre. E rever Glaucia, fofinha. E a Darlene é assim. Deus abençoe. Meu amigo, se você tá estressado, você conversa um minuto com a Darlene que você dá uma fica bem calmo. Eu acalmo o Bal, que Bal é mais estressado que eu. Aí, por isso que você existe, pra acalmar o Bal. Bal é ligado 220, né, aqui. E você, é mais como pai ou mais como mãe? Mais calmo ou mais agitado? Com quem? Não, você, mais calmo ou mais agitado? Ah, eu sou mais calminho na minha.
tal. É. Luma, a irmã, jamais... eu acho que ela puxou ao pai. Ela é mais ligada a 220. Eita, que legal ter vocês aqui. Um beijo pra Lulu. Passar os contatos novamente, contatobalzinho@gmail.com para agendas, apresentações, convida ele, ele vai, contatobalzinho@gmail.com. Ele tá lá nas redes sociais, @balzinhomarcojúnior. Esse é o Instagram dele, fique ligado, siga e saiba de todas as coisas. E o canal do YouTube é youtube.com/... Canal do Balzinho. Canal do Balzinho. Legal, segue, se inscreva. Assim termina o Caixa de Música. Obrigada, meninos, pela participação de vocês. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe a todos nós. E a gente termina com uma música bonita. Deus do Impossível. Até o próximo Caixa. Sei que é difícil de acreditar quando chega a minha vez de enfrentar o gigante. Mesmo sabendo que Deus age em meu favor, fico fraco, temeroso, achando que chegou o meu fim. Mas posso ouvir a voz de Deus dizendo: filho, não é o fim. Eu só estou começando um milagre em tua vida. Viva o sobrenatural. Você é um escolhido. Tudo que era impossível, hoje eu torno possível. Faz o cego enxergar, faz o mudo falar, faz o surdo ouvir e o morto ressuscitar. Tu és o Deus a minha vez de enfrentar o gigante. Mesmo sabendo que Deus age em meu favor, fico fraco, temeroso, achando que chegou o meu fim. Mas posso ouvir a voz de Deus dizendo: filho, não é o fim. Eu só estou começando um milagre em tua vida. Viva o sobrenatural. Você é um escolhido. Tudo que era impossível, hoje eu torno possível. Tu és o Deus impossível. Aquele que age quando ninguém vê, faz o cego enxergar, faz o mudo falar, faz o surdo ouvir e o morto ressuscitar. O Deus impossível. Aquele que age quando ninguém vê.
faz o cego enxergar, faz o mudo falar, faz o surdo ouvir e o morto ressuscitar. Tu és o Deus impossível.